Olá pessoal, tudo bem? Conforme eu prometi na semana passada, essa semana eu, Marquinhos do Sax, né? Você lembra do meu trabalho, Marquinhos do Sax, sax passo a passo, ia falar sobre graus e arpejos. Gente, vai embolar um pouquinho falar sobre as duas coisas ao mesmo tempo. Então, eu quero falar com vocês sobre graus. Nós sabemos que uma escala tem 7 notas. De Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Estou falando da escala de Dó, que não tem acidentes nenhum. Então, cada nota dessa corresponde a um grau. O primeiro grau é Dó, o segundo é Ré, o terceiro é Mi, o quarto é Fá, o quinto é Sol, o sexto é Lá e o sétimo é Si. Nós vamos estudar, fazer um estudo chamado estudo circular. Vamos dedilhar no saxofone cada grau desse. O primeiro grau, então, é Dó. Segundo grau, Ré. Terceiro grau, Mi. Quarto grau seria Fá. Quinto grau seria Sol. Sexto grau seria Lá. Sétimo grau seria Si. Lembrando sempre que a escala de Dó não tem acidentes. Se fosse em qualquer outra escala, nós teríamos que respeitar os acidentes da tonalidade. O tom de Dó não tem acidente. Então você vai de Dó até Si ou até Dó, de Ré até Ré, de Mi até Mi, de Fá até Fá, de Sol até Sol, de Lá até Lá, de Si até Si, formando assim um estudo circular de toda a escala. Um abração para vocês, até o próximo vídeo.